Quando morávamos no São João, eu não ia à escola, porque era ainda muito pequena. Só minha irmã mais velha ia, devia ter uns 9 anos. Não era uma escola convencional, era a casa da professora, em cuja sala havia uma grande mesa, onde sentavam todos os alunos e alunas de idades e níveis diferentes, todo mundo junto. Ela não gostava de estudar, talvez porque as aulas fossem no período da tarde, quando já estava cansada dos afazeres lá de casa. Trabalhava feito um trator, ajudando no preparo da comida, na limpeza da casa, no cuidado com os irmãos menores, e ainda tomava conta da cabra. A minha irmã saía de casa quebrada. O sol tinindo, a estrada de poeira, cadê o caminho para estudar? O feijão do almoço no esforço da digestão, a tarde inteira, amassando a bunda no banco duro. Depois de um tempo, começou a chegar cedo em casa. Minha mãe estranhava. Já? Todo dia ela ligava um motivo diferente. Então, revelou-se o mistério pela boca de um senhor que tinha um roçado extremado com o caminho da escola. Ali, por perto, no meio dos arbustos, minha irmã ficava escorada, à pouca sombra de uma grande pedra. Quem passasse na estrada do lado não poderia vê-la. Era muito estranho. Aquela menina ali, a tarde toda, debaixo daquele sol, a pedra pegando fogo. Ela esclareceu com a voz embargada pelo medo da surra. No começo, eu ficava lá na pedra a tarde todinha quando eu vi os alunos voltando pra casa. Eu acompanhava eles. Depois de um tempo, fui ficando cansada de esperar e vim embora. E completou enfadada. Ah. E por quê? Porque mal ela botava o pé na sala, a professora lhe colocava no colo a sua neném de quase um ano, gorda como um peba. Segure aqui, depois você faz sua cópia, viu? Sempre havia uma aluna varrendo a casa, enxugando os pratos. A mulher tinha um monte de filhos e filhas que poderiam fazer essas tarefas, mas era sobre alguns alunos que caía a responsabilidade. Sobrava pouco tempo para os estudos e ainda havia maldita palmatória caso não se fizesse a lição. Abra sua mão, abra! Haviam aqueles que não se sujeitavam, mas com meu primo não foi diferente. Era um meninão, magrelo, acostumado a ser subserviente. Em casa, amanhecia o dia carregando água para encher os potes. Depois ia ajudar o pai no roçado ou laxar lenha, alguma coisa assim. Chegava na escola estrupiado. E qual era a primeira lição? Mal ele chegava, a professora vinha com as duas latas e o cambão. Ah, Luizinho, meu filho, vem cá. Vá ligeiro. Depois que você encher os potes, eu tomo sua lição, viu? E o filho dela, um galalau solto no meio do terreiro, com a baladeira fazendo mira dos passarinhos. Depois de muitos anos, no encontro de família, lembraram-se dessa história, todo mundo às gargalhadas, porque o tempo faz cômica todas as tragédias. Minha irmã, meu primo e outras crianças não sabiam dizer não. Aliás, as crianças, de modo geral, não eram ensinadas a contestar, a fazer valer os seus direitos. Nem sei se tinham direitos. Lá em casa, a obediência era um valor indiscutível. Levei muita porrada porque eu usei abrir a boca. A professora também cortava um dobrado. Bem ou mal, ela mantinha a escola funcionando. A única que havia na serra, e isso por anos a fio. Considerando que ela também foi professora da minha mãe, devia ser ainda uma mocinha quando começou a lecionar. No começo da carreira, o pai. Depois o marido reclamando da casa cheia de curumins, catinguentos, preguiçosos, desaforados. No final de cada mês descia a serra a pé, vencia as léguas no sol e na poeira ou debaixo de chuva, atolando-se no barro para receber o mísero salário que a prefeitura pagava. E tudo isso para um catarrento aprender a escrever e registrar no caderno ceboso com a letra tosca. Professora fela da puta.
Às vezes penso em pegar esse menino e puxar-lhe as orelhas, meter-lhe um cascudo, dar-lhe a palmatória. Outras vezes penso em fazer-lhe um carinho na cabeça, dar-lhe um tapinha no ombro, pregá-la estrelinha na sua folha de caderno, pregá-la nas paredes, nos muros, fazer dela um estandarte, uma bandeira. Esse menino confunde meus conceitos.